brilhou no céu da pátria neste instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando a América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. De amor eterno seja símbolo o lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Eu não cumprimentei pessoalmente, bom dia, obrigado por terem vindo para mais essa reunião ao Brasil, acho que está falhando aqui esse microfone. Vamos lá, agora, tá bom? Está cortando. Então, vamos lá. Como os colegas sabem, essa reunião é diferenciada, porque no dia de amanhã vamos estar com os nossos colegas presidentes estaduais também para a reunião ampliada, né? Então, as matérias que são de interesse direto, né, dos conselhos estaduais foram pautadas para amanhã. Nós estamos com a pauta um pouco mais carregada amanhã do que hoje. E vamos ver se, como de costume, nós conseguiremos fechar, né, ambas as pautas
no tempo certo, né? Podemos fazer a verificação da pauta, né? Vamos lá. O item 4 é vamos verificar a ata da reunião passada, a 44ª. No item 5, comunicado um pequeno período de comunicação livre, já que não teremos hoje, como de costume, os comunicados das comissões e ouvidoria, etc., né? Teremos só um trecho de tempo para comunicação livre. Na ordem do dia, eu gostaria de incluir um item extra-pauta, que são, no final da ordem do dia, que uma informação sobre as campanhas, né, do CAU Brasil, particularmente a campanha pela ética na arquitetura. E temos também a solicitação, né, do colega Tostes para abrirmos também um espaço para conversarmos sobre o manual de fiscalização do CAU. Então, o item 6.6 ficaria campanhas do CAU Brasil, ética na arquitetura, e 6.7, manual de fiscalização, né, que o colega Tostes vai relatar. E no que estava distribuído, item 6.1, projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar, que temos como relatora a nossa colega Cássia Abdala, origem Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.2, projeto de deliberação plenária de julgamento do processo de fiscalização, número aí escrito, do CAU Minas Gerais, origem a Comissão de Exercício Profissional. Item 6.3, projeto de deliberação plenária que homologa registro... Qual? O 6.2? Ah, desculpa, mas eu não tinha sido informado. Vai, não vai, não vem a... Então, bom... Então, fica o registro, né, que esse item que estava pautado foi, vai ser adiado. Então, né? Então, ficará como item 6.2 o projeto de deliberação plenária que homologa registro profissional diplomado no exterior. O item 6.3, então, será o projeto de deliberação plenária que homologa outro registro profissional diplomado no exterior, Pedro Felipe Coelho Lázaro, Comissão de Ensino e Formação. Item 6.4, então, projeto de deliberação plenária de outro registro profissional, diplomado do exterior, Pedro Felipe Santos Soares Mendes, Comissão de Ensino e Formação. Item 7, perdão, item 6.5, então, as campanhas do CAU Brasil. Acho que tem que alterar as numerações todas aí, né? Em função da nova forma de numerar as deliberações, acaba sendo importante. Então, 6.2, 6.3, 4, e aí os 5 e 6, os dois pontos extra pauta. Se todos concordarem, iremos, então, nesse caminho. Todos estão de acordo? Então, vamos lá. Por favor, pode colocar na tela a ata da 44ª reunião plenária ordinária. Pergunto para os colegas se tiveram oportunidade de ler, se tem alguma recomendação para o aperfeiçoamento da ata. A palavra está com o plenário. Nenhuma observação para a ata? Podemos considerar, então, que ela está refletindo bem as discussões da reunião passada? Então, peço que coloque na tela aí o quadro de votação. Então, os que estiverem de acordo com a ata como está, digitam 1 para votar sim, os que não estiverem de acordo, 2 para votar não, e os que... Só um instantinho, que houve uma troca aqui de...
só um instantinho, vamos aguardar a colega voltar, e aí, vamos, aí a gente entra em votação. Aproveito esse intervalo para informar que o nosso colega Anderson vai se ausentar, porque simultaneamente está havendo uma reunião dos presidentes estaduais, né, que estão aqui já para a reunião de amanhã, e o Anderson vai até lá para discutir mais uns pontos do CSC, né, do orçamento para o ano que vem do Centro de Serviços Compartilhados. Né. A reunião está sendo em outro local, então nós vamos ter que prescindir aqui da presença do nosso vice-presidente Anderson. Todos lamentamos muito, né, mas vamos aceitar. Clark Kent. Bom, então vamos lá. Os que estiverem de acordo vão digitar sim. Os que estiverem em desacordo, não. Os que preferirem se abster, 3. Então, em regime de votação, por favor, manifestem seus votos. Concluída a votação, resultado, aprovado com 20 votos, nenhum voto contrário, 5 abstenções. Muito obrigado. Podemos passar, então, ao item seguinte, comunicados. A palavra está com o plenário para qualquer tipo de comunicação. Inclusive de comissões, né, se tiverem alguma, quiserem aproveitar para fazer alguma comunicação também, já que a nossa pauta ficou mais leve aqui, ficamos com mais tempo para esse momento de comunicação. Colega Wellington. Bom dia a todos, conselheiros, funcionários do CAU. É só informar que foi realizado dia 3, né, de agosto, o seminário da CPP em Maceió, e consideramos que para o primeiro evento da comissão, que ela foi praticamente toda trocada dos seus membros, e nós tivemos um grande êxito, né? Presença do prefeito de Maceió, presença de arquitetos, funcionários das secretarias de Maceió, representante do governo do estado. E então, gostaria também de agradecer a equipe aqui do CAU pelo apoio e tudo, e do CAU Alagoas. Muito obrigado, é isso aí. De fato, foi uma reunião muito intensa, né? Quer dizer, boa presença, né? Não só de arquitetos, mas também de autoridades, né? Secretários de Estado, secretários municipais, de áreas ligadas à habitação e planejamento urbano, imprensa também, a presença muito forte da imprensa, né? E muita dedicação, né, dos colegas de Alagoas, né, tanto dos nossos do conselheiro e da suplente, da colega Heitor e a colega Josemê, quanto dos conselheiros estaduais. Realmente foi um evento bastante importante, né? Os nossos colaboradores também, né, que foram daqui para lá, e os locais também com muita aplicação, né, para que tudo ocorresse da melhor maneira. E no final, vamos dizer, um momento assim bastante emocionante, com a presença da nossa colega também arquiteta, né, a viúva do Zezel, né, a Lola, que também fez um discurso assim, muito marcante, não é, Wellington? Cumprimentos aí à Comissão de Política Profissional pela idealização e realização, e ao CAU Alagoas pela organização lá do evento também. Né? Também informando que a próxima seminário, reunião, vai ser no Paraná, né? O Jefferson também estava presente, presidente lá do Paraná, no seminário. Eles também têm uma linha de ação, né, relacionada com assistência técnica, habitação de interesse social.
Nós vamos discutir também no Paraná e também a questão da valorização profissional. Obrigado, Wellington. Colega Roberto Simon, na sequência, colega Luiz Afonso. Bom dia, Simon. Bom dia, presidente. Bom dia, conselheiros, amigos, funcionários, colaboradores. Eu vinha mais para ouvir, mas como abrir o espaço e é meio que genérico, eu gostaria de destacar, dentro das reuniões que a gente tem feito, dois momentos importantes em que eu me sinto assim, me senti muito gratificado, ainda me sinto, né, e, de certa forma, entusiasmado, obviamente, ainda que seja suspeito, porque, né, por estar envolvido no processo. Nós tivemos duas reuniões que eu gostaria de destacar dentre as que nós fizemos, uma no dia 12 de agosto e uma no dia 20 de agosto. No dia 12 de agosto, nós conseguimos reunir, eu poderia até chamar de força-tarefa, que envolve, ou envolveu e passará a envolver, né, pessoas. Nós tínhamos naquela ocasião 20 convidados de pelo menos 10 áreas diferentes, que vai de comunicação, imprensa, ouvidoria, atendimento, enfim, chefias de gabinete, né, todos os setores que a gente entendia até então, pode surgir outros no caminho, né, que envolvem os 14 canais de comunicação entre o Conselho e os arquitetos e a sociedade. Né. Também tivemos a presença da conselheira federal e coordenadora da comissão da COA, que nos ajudou muito, o presidente que prestigiou o nosso evento também, né? Mas daquele evento, presidente, resultou uma série de deliberações, né, que poderão e já estão sendo implementadas, algumas delas, né, no TAC, lá no Paraná, e outras que serão implementadas aqui em Brasília, numa sequência, e posteriormente nos estados. Né. Eu acho que vai ser um avanço muito grande, muito importante. Vai depender, obviamente, muito das comissões, dos conselheiros federais, né, da cooperação, principalmente na elaboração de procedimentos operacionais padrão ou súmulas vinculantes, como a gente queira chamar. Né, vai, com isso, nós vamos ter um atendimento muito superior e muito mais efetivo e, com certeza, de atingimento muito maior. Também tivemos um encontro, o segundo que eu saliento, em Curitiba, no dia 20, último, né, onde participaram três pessoas de fora do TAC, eu, particularmente, o colega Tibiriçá, ex-ouvidor e atual chefe de gabinete do CAU São Paulo, e o ouvidor do CAU Paraná, trabalhando em conjunto com a equipe local, né, no entendimento do que seria a implantação daqueles elementos que nós coletamos, né, no dia 12, nesse novo modelo. Ou seja, seguimos em frente com o padrão do modelo, mas aprimorando muito e dando saltos, assim, eu acho, na minha opinião, realmente extraordinários. Era isso que eu queria deixar registrado. Obrigado, presidente. Obrigado, Simon. Colega Luiz Afonso. Bom dia a todos, colegas. Presidente, queria informar que nós realizamos, dia 17 e 18, o primeiro encontro de coordenadores, assessores jurídicos e técnicos das comissões de éticas estaduais, que era para participar eu e o colega Renato, só que o colega Renato foi convocado para o CSC, e eu fiquei com essa incumbência de coordenar lá aquela reunião. E dizer que foi um grande sucesso. Teve 52 pessoas, entendeu? E para poder se aliar todas as decisões das comissões de ética dos CAU estaduais, para não vir aquele grande problema de, às vezes, o processo chegar aqui e ter que devolver ou anular por causa de vícios. Então, eu acho que foi um sucesso muito grande e a gente conseguiu alinhar com as comissões de ética estaduais, né? Participaram todos os CAU, somente um que não, né, Júlio? O único CAU que não mandou nenhum conselheiro, nenhum assessor, foi o CAU de Amapá. O resto mandaram os assessores jurídicos, mandaram os assessores técnicos,
os próprios coordenadores vieram, e foi assim um debate muito bom, presidente, porque nós fizemos um dia explicando todo o Código de Ética, toda a tramitação do processo. Foi a Francilene lá com a Ana Carolina para explicar o módulo do CICAL, do ético, e no último dia eles apresentaram várias perguntas, né? E nós respondemos todas à tarde, então eu acho que ficou um alinhamento com os CAUF, sabe? Muito tranquilo. Então eu queria agradecer, inclusive, o pessoal que nos ajudou, Juliana, Isabela, o pessoal que deu apoio, Carolina, que deu apoio a gente lá. Ok. Obrigado, Luiz Afonso. Parabéns mais uma vez. Colega Lana, na sequência, o colega Tostes. Só comunicar, a CEPUA, a gente começou agora uma fase que a gente vai estar atuando junto com os estados. A próxima reunião da Comissão de Política Urbana vai ser no Rio de Janeiro. A gente fez uma opção por fazer a reunião no dia das nossas próprias reuniões, para não ter, até por questões dos conselheiros, ter que fazer deslocamento. Então, no dia 9 de setembro, a gente vai estar no Rio, e na reunião de outubro, a gente vai estar em Goiânia. Os conselhos estaduais, a gente, quando assumiu, o presidente mandou uma comunicação solicitando que os conselhos montassem essas comissões, que são de extremo interesse, e o Rio de Janeiro montou recentemente, agora no segundo semestre. O Goiânia já tinha montado anteriormente, Goiás, e então nós vamos estar fazendo essas reuniões. Isso tem sido muito importante, porque em muitos lugares estão com revisão dos planos diretores. Mesmo quando não estão, a gente tem visto as capitais com grandes problemas, principalmente em conjugar os planos diretores com as leis ambientais. Isso se a gente pensar as capitais. Se a gente pensar o interior dos estados, aí as urbanizações, os processos de loteamento ainda continuam gravíssimos, sem nenhuma grande observância ou nenhuma observância às questões ambientais. Então, a gente tem levado essa discussão junto aos estados, e então todos estão convidados. Nossa próxima reunião da comissão não será em Brasília, será no Rio, no dia 9 de setembro, e depois, se não me engano, no dia 8 de outubro, será em Goiânia. A gente estará em Goiânia. No dia seguinte, a gente está aqui para as comissões das reuniões ordinárias. Obrigado, Lana. Colega Tostes, na sequência, o colega Heitor. Bom dia a todos e a todas. Queria fazer uma comunicação. Na semana passada, ocorreu um ato oficial no estado do Amapá da criação da Secretaria de Desenvolvimento das Cidades. E isso havia sido um pleito na época que eu era presidente do CAUAP, junto ao governo anterior, havia sido feito todo um estudo sobre isso. Eu recebi um convite pessoal do governador para fazer parte desse ato solene, como uma demanda daquela questão do CAU na preocupação com o desenvolvimento das nossas cidades. E ele mesmo, o governador, citou a importância do Conselho na contribuição de propostas em relação à questão das cidades do meu estado. Isso é um... Creio que é um propósito importante também nessa questão da participação política efetiva do CAU nesse âmbito. Né? E, com isso, também, no Conselho de Arquitetura do meu estado, se vislumbrou a participação de uma comissão de política urbana ambiental que inclua o governo e a prefeitura, que é uma esfera importante para se poder vislumbrar essa participação efetiva. Eu mesmo citei a ele a importância dos municípios terem profissionais de arquitetura e urbanismo nos seus quadros, que também possam ser protagonistas de todo esse processo. Isso eu penso que é um avanço para todos nós, se em cada estado da federação nós conseguirmos gradualmente esse propósito. E só queria informar o conselheiro Luiz Afonso que o CAU Amapá não esteve presente, porque estava em processo licitatório de empresa que faz a sessão de passagem.
Obrigado. Obrigado, Tocha. Colega Heitor. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas conselheiros. Bom dia, demais membros da mesa. Esse evento que aconteceu em Alagoas, eu estava pretendendo fazer com mais detalhe amanhã, né, juntamente com a reunião dos presidentes, né, mas eu não posso deixar de ressaltar um ponto que me pareceu que foi fundamental, né, esse evento ser realizado em Alagoas, que foi, foi dada a oportunidade de a gente fazer uma divulgação, né, do Conselho através do evento. Né. Na medida que a gente divulgava o evento, a gente estava divulgando o Conselho. Eu, particularmente, como participei intensamente de todo o processo, e nos meios de comunicação, da entrevista, né, sobre o evento, etc., eu percebi o quanto nós ainda somos desconhecidos na sociedade. Né. É uma constatação que a gente tem que ter isso claro, né, não criar subterfúgios nem desculpas, né, com relação a isso, mas apesar de a gente ainda ser um conselho bastante jovem, com 3 anos, a gente precisava de ter uma política mais agressiva, né, com relação à comunicação. Quando eu falo isso, eu vejo muito se levantar a crítica da necessidade de ter um plano de comunicação, ter programas de valorização profissional, etc., etc., né. Sem desmerecer nada disso, o que eu acho que é fundamental é o Conselho ter ação, né. Através da ação dos estaduais é que o Conselho vai ser conhecido e reconhecido pela sociedade. Se o Conselho não atua, a sociedade não conhece o Conselho, né. E atuar com iniciativas e com eventos que seja de interesse da sociedade, como foi esse evento, de interesse da sociedade. Tratou de habitação popular, tratou de interesse social, a sociedade teve interesse de saber, de debater, de se inteirar. Né, a imprensa tem peso. Eu pedi uma informação ao Colo Lagoas para amanhã passar dados mais precisos, mas foi mais de 20 sessões nos meios de comunicação, de forma gratuita, né, divulgando o Conselho. E muitos jornalistas que detêm a informação, e jornalistas que formam opinião, desconheciam o Conselho, ou ainda têm o Conselho de forma nebulosa. Então, eu acho que, para a gente, foi uma lição. Tá? E, através dessa lição, a gente pretende, então, fazer com que, né, outras ações desse tipo se repitam para que o Conselho, cada vez mais, seja conhecido e reconhecido pela sociedade. Tá? Bom, aproveito também, rapidamente, já que a gente não esperava ter esse espaço de comunicação da comissão, mas dizer que, na reunião passada, a gente coordenou a comissão em função do colega Anderson estar participando num evento na Argentina, e com agenda bastante intensa, né, com assuntos sobre resoluções de taxas e etc. Mas eu queria destacar 3 pontos que eu acho que é importante informar os conselheiros. Né. O primeiro é o seguro-saúde. Na verdade, não é um seguro-saúde, conselheiro, é seguro-viagem. O seguro-saúde não pode, a partir de pesquisas que nós já fizemos, ele não pode ser instituído, inclusive já tem parecer contrário ao tribunal, do TCU, etc. Seguro-viagem. Então, a gente está finalizando esse processo de seguro-viagem, foi encaminhado para o Dr. Medeiros para fazer a análise final, fazer o embasamento jurídico final, para vir para esse, né, para esse plenário, para nós, então, debatermos essa resolução sobre o seguro-viagem. Tá? Não está parado o processo, estamos trabalhando no processo. O 2, é resolução sobre diárias. Também a gente está no processo de finalização. Foi enviado também para o jurídico para poder dar uma avaliação final. Deve ir voltar para a comissão ainda para fazer a última avaliação e provavelmente vem na próxima reunião de plenária. Sobre a questão das diárias, a gente vai ter que ver na comissão como a gente vai trabalhar essa informação, porque a ideia da CPFI é incluir 2 itens que não estavam incluídos na primeira resolução de diária, que é a verba de representação e a gratificação de presença. Então, são 2 tipos de itens que são novos e que vão ser inseridos nessa nova resolução sobre diárias. Tá? E o 3º é ainda as prestações de contas do CAUF 2014. Olha só, nós estamos em agosto, já estamos analisando a prestação de contas de 2014.
Então, eu acredito que esse é o último bloco. Nós aprovamos do Amapá, aprovamos de Rondônia e de Tocantins, todas com aquela ressalva pela intempestividade, né, da prestação de ser feita só agora. Agora, só concluindo, dois estados, a gente resolveu não ter um posicionamento definitivo e pedir mais esclarecimentos sobre essas prestações de contas, já que eles estavam assim, com auditoria externa, constatou ressalvas nessas duas prestações, que são Santa Catarina e Espírito Santo, principalmente com relação ao investimento em imóvel alugado. Então, isso é uma questão que existe uma legislação que cobre determinados tipos de intervenção em imóvel alugado, outros não, né? Talvez me pareça que Espírito Santo seja um caso mais grave, porque, assim, proporcionalmente, é um valor elevado em relação ao seu orçamento, né? E com isso, ele teria assim, duas ressalvas, né? Uma pela intempestividade e outra exatamente por esse fato, né? Então, a gente pediu mais esclarecimentos com relação a esses dois estados para poder, na próxima reunião, a gente concluir, então, essa análise das prestações de contas dos CAUF de 2014. Então, é isso. Obrigado. Obrigado, Heitor. Colega Fernando Diniz. Bom dia a todos. Um pouco apertadinho aqui, mas... Bom dia a todos. Em relação à Comissão de Relações Internacionais, nós tivemos uma reunião e também um evento no qual nós participamos na Argentina, que foi a reunião da CIAN. Na nossa reunião, nós discutimos vários aspectos. Acho que o principal foi, além da CIAN, o acompanhamento das ações do Rio UIA 2020. Né? O Conselho Janot nos colocou a par de tudo que está acontecendo. Né? Acho que o principal ponto que devo ressaltar é o da CIAN. A CIAN, como vocês sabem, é uma comissão que procura harmonizar as relações de trabalho, o trânsito de profissionais entre os países do Mercosul, né, que esse trânsito deverá se confirmar no próximo ano já. Então, nós fomos convocados para ir para a CIAN, então fomos eu, o vice-presidente Anderson, e o coordenador adjunto da CRI, o conselheiro Geraldini, que é representando as instituições de ensino, e também como coordenador do grupo de arquitetura da CIAN. Então, nós participamos como ouvintes, né, no primeiro dia da reunião do comitê executivo, né, que foi discutir 8 pontos que foram levantados, né, pelo grupo, pela representação do Paraguai, em relação ao Acordo Marco. Esse Acordo Marco ele foi aprovado em Montevideo, em março, né, passado, mas o Paraguai não se fez presente. Né, então, ele foi aprovado por todos, né, mas, numa reunião da Comissão Executiva, o Paraguai levantou novas questões sobre o Acordo Marco. Então, de fato, esse acordo tem que ser aprovado pelos 4. Finalmente, chegou-se a um acordo sobre esses 8 pontos. Eu posso depois trazer a versão final, discutir com vocês. Mas, finalmente, o Paraguai aprovou e o acordo foi adiante. Nós tivemos também uma reunião com o Colégio de Arquitetos da região de Buenos Aires. É um colégio de arquitetos que regula a profissão na região, em Buenos Aires, nas obras federais da Argentina. Então, foi muito importante, estava lá o presidente desse conselho, o vice-presidente, o Augusto Pinedo, o Carlos Del Franco, e nós discutimos aspectos da regulação profissional nos dois países. Né? Enquanto isso, estava tendo uma visita técnica, mas nós discutimos esses pontos. Primeiro, o processo histórico da Argentina, da construção, da regulação da profissão na Argentina. Nós mostramos também como a história do CAU-BR, o CICAL, o IGEL, foi uma reunião muito produtiva. No dia seguinte, nós discutimos novamente o acordo, era a reunião por especialidade, quer dizer, os arquitetos de todos esses países se reúnem, discutimos novamente o Acordo Marco. Todas as nossas tarefas já tinham sido feitas, nós não tínhamos mais nenhum ponto a discutir, mas nós avançamos na forma de implementação desse trânsito de profissionais no próximo ano, né, discutindo questões como
equivalência de sanções disciplinares nos dois países. Como vamos fazer para inserir esses profissionais, esses trabalhos dentro do SICAL? Como é que eles vão fazer lá na Argentina também? E tem uma série de coisas que nós temos que resolver. Por exemplo, a FADEA, que é a associação que ela articula todos os colégios de arquitetura da Argentina, que são 24, um por estado. E eles têm procedimentos diferentes. A Argentina tem uma história muito diferente da nossa, né, em termos... Lá foi realmente uma junção de províncias, né? E eles têm realmente um zelo muito grande para manter sua independência. Então, isso implica que nós vamos ter que, talvez, fazer acordos com todas essas... E vamos ver uma forma de operacionalizar melhor isso, para não ter que criar acordos com cada um dessas províncias. E a FADEA, como eu falei, é uma associação, mas ela não tem a capacidade jurídica de fazer esse acordo direto com o CAU-BR. Então, isso aí temos que discutir esse processo, como vai ser isso daí. Bom, no dia seguinte, só para terminar, nós tivemos a plenária, tudinho, que discutiu novamente o acordo marco e chegou finalmente a aprovação final, dessa vez é definitiva, né, do acordo marco. Eu não sei se o Anderson não está presente, poderia acrescentar um pouco, alguma coisa a mais. Em relação a isso, nós também recebemos, em relação, ligado ao tema da CIAN, nós recebemos uma comunicação do Ministério de Relações Exteriores, né, afirmando que há um acordo, um protocolo de intenções do Mercosul com a República da Colômbia para o trânsito, estou terminando, um trânsito de profissionais entre os dois países. Nós solicitamos, esse é o protocolo adicional do Acordo de Complementação Econômica, ou seja, ACE-59. Então, nós solicitamos uma reunião com o Ministério de Relações Exteriores, né, para discutir como é que está ocorrendo essas negociações. Elas foram paralisadas em 2010 por motivos políticos e tudo, e estão sendo retomadas agora. Então, por isso, nós pedimos essa reunião, fomos atendidos, né, teremos a reunião daqui a 2 semanas no Ministério, que também foi uma solicitação da ASBEA, dentro do âmbito do CEAL, de trabalharmos essa relação com a Colômbia, já que vários arquitetos brasileiros estão fazendo os trabalhos lá também. Então, nós marcamos a reunião com Leonardo Rabelo e Jorge Marques, da Divisão de Negociações e Serviços do MRE. Né? Bom, acho que seria isso, mais importante que nós trabalhamos nesse intervalo. Obrigado. Obrigado, Fernando. Quer dizer, são quase 25 anos já de discussão, né, da CIAN. Uhum. Finalmente conseguiram terminar um documento, né, o acordo marco, né? Marco. E só para registro, né, nós enviamos uma correspondência também para o coordenador internacional da CIAN, chamando a atenção que nós não temos sido informados pelo coordenador do Brasil, né, da CIAN Brasil, sobre as reuniões e os seus resultados, né? Então, nós solicitamos que o coordenador da CIAN Internacional, por gentileza, nos encaminhe, então, diretamente, para que nós possamos acompanhar e naturalmente, no que toca à arquitetura e urbanismo, podermos nos comprometer, eventualmente, com as decisões. Né? De outra maneira, não poderemos nos comprometer com decisões que forem tomadas lá. Né? Obviamente, não há outra organização no Brasil que responda pela arquitetura e urbanismo nesse plano. Né? Alguma? Não, tudo bem. Tudo bem. Colega Janô? Isso. Aproveitar o tempo disponível para fazer um pequeno comentário das atividades desenvolvidas pela CEP, abordando apenas 3 pontos. Tá? Primeiro, é para dar uma explicação para vocês, que em decorrência daquele primeiro encontro, que nós tivemos com os CAUs UF, nós recebemos uma infinidade de contribuições de cada CAU UF, sendo que essas contribuições
elas são abordadas de uma maneira, apesar de serem por quatro temas, elas foram abordadas de uma maneira bastante aleatória, bastante à vontade ou improvisada. Então, nesse momento, até esse momento, os quatro conselheiros responsáveis e coordenadores dos grupos temáticos estão destrinchando, vamos usar essa expressão, destrinchando tudo aquilo que foi apresentado para produzir um relatório sistematizado que será submetido em seguida à avaliação da nossa comissão técnica, da avaliação técnica, depois da avaliação jurídica, visando a possibilidade, que é o nosso objetivo principal, que seria trabalhar em uma reformulação para a criação de uma proposta de alterações ou modificações nessas resoluções que foram objeto desse seminário. Isso tudo está previsto para ser acontecido, para acontecer nesse ano, não passa desse ano. Nós estamos apenas esperando para fixar a data do segundo, fixar efetivamente a data do segundo encontro e divulgá-las amplamente para todos os departamentos com essas respostas que nós enviaremos muito em breve. Um outro assunto que nós tratamos, que eu acho relevante, é que nós fizemos uma deliberação que aprova um texto com dúvidas e sugestões para a elaboração de uma proposta de resolução sobre, não as carteirinhas, mas as carteiras de identidade profissional, que nós estamos encaminhando isso para a presidência, para conhecimento e para as providências junto à gerência do CSC, para avaliação, revisão e complementação dessas informações específicas. Falo especificamente de alguns aspectos que não estão ainda contemplados satisfatoriamente, como, por exemplo, a questão das carteiras provisórias, a questão dos registros de interrompidos, o caso das segundas vias e os casos, inclusive, de falecimento. Tudo isso nós preparamos e estamos mandando pelos devidos procedimentos para que sejam examinados. E, por último, finalizando, nós estamos preparando e praticamente concluído, passando por um certo exame para os devidos procedimentos, que são a criação de um fluxograma dos ritos da fiscalização para recebimento dos projetos em grau de recurso no plenário do CAU. A gente tem percebido que muitos desses processos, eles passam por determinados procedimentos que nos levam a perder um tempo enorme. Então, também estamos incluindo uma revisão num checklist para conferência de todos esses documentos recebidos e encaminhá-los à presidência do CAU para envio posterior aos CAUs UERJ. Na verdade, o que nós buscamos é padronizar e uniformizar esses procedimentos para que possa facilitar todas as nossas tarefas e diminuir todo esse processo excessivo de burocratização e, muitas vezes, até de falhas na maneira que a gente tem de examinar. Era isso, em tese, que eu queria expor. Obrigado. Obrigado, Janô. Arquive-se na origem. Colega Fernando Costa. Bom dia, conselheiros. Bom dia, presidente. A comissão de ensino, na última reunião, esteve um pouco desfalcada. Dois de seus membros estavam na reunião do CIAN, também fazem parte da CRI. Então, nós tratamos de assuntos mais de rotina, mas também aproveitamos para dar uma adiantada grande no processo de contratação de assessoria para dois assuntos que são projetos já estão na comissão há algum tempo, que é o processo de acreditação de cursos e o da educação continuada no que se refere à residência técnica. Então, a dificuldade maior tem sido a forma de contratação, uma vez que a gente não tem conhecimento, são temas novos, né, que tem poucas pessoas, ou nenhuma, como no caso da acreditação,
não existe experiência nacional que a gente possa indicar um nome. O Brasil participa do processo de acreditação do Mercosul, mas assim, não temos uma referência de nome muito específica para o assunto, mas estamos procurando formas de viabilizar essa assessoria. Também teremos na próxima reunião da comissão, agora nesse mês, uma reunião conjunta com a Secretaria de Regulação do MEC para tratar do nosso convênio, de pontos do nosso convênio com o MEC. Algumas coisas que estão funcionando, outras não. Então, marcamos uma reunião com a representante do MEC para acertarmos, alinharmos e prestarmos conta do que fizemos e cobrarmos algumas coisas que o MEC ainda está nos devendo. Então, por exemplo, não tem muitas coisas para relatar, mas, no fundo, a Comissão de Ensino está trabalhando nessa linha. Obrigado, Fernando. Colega Gislaine. Bom dia, colegas. Aproveitando aí que o presidente abriu para a gente poder fazer um breve relato das comissões, nós temos amanhã uma participação maior na reunião, em função de que vamos apresentar os resultados do encontro, primeiro encontro da COA. Então, hoje eu trago, muito simplificadamente, algumas observações aos colegas e para conhecimento. A COA está trabalhando firmemente na questão dos fluxos de procedimentos, mais de um colega aqui relatou essa questão, do CAL. Em relação à comunicação, trâmites de processos, trâmites normais do Conselho, atendimento, etc., por isso nosso envolvimento também muito grande com a RIA. Esses fluxos que estão sendo organizados nas comissões, de uma certa maneira, nós precisamos compatibilizá-los para que eles possam, enfim, ser tratados com procedimentos padrão e com eficiência. Esse trabalho, na verdade, envolve toda uma definição de atribuições de cada colaborador do Conselho. Então, a COA também está preocupada em trabalhar nessa eficiência organizacional com relação a atribuições e, efetivamente, o que nós podemos esperar e cobrar, naturalmente, de cada colaborador do CAL. Na nossa pauta ordinária, que eu chamo, que a nossa pauta é muito extensa, mas na ordem da nossa pauta, nós temos agora os escritórios centralizados, que devem sair, provavelmente, numa próxima reunião. Na verdade, é a revisão de uma resolução que já passou por, inclusive, por como é que a gente diz, por manifestações. Depois entraremos na revisão da questão da ouvidoria, que foi solicitada aqui por esse plenário. Seria o nosso próximo item a entrar na pauta. E, por fim, nós tivemos ontem uma reunião extra da COA para tratar dos regimentos, e eu acho que é uma boa notícia. Nós estamos apenas com dois regimentos, então, em pauta agora. Todos os demais, claro que alguns em diligência, que devem voltar à COA, mas hoje nós temos apenas o do Paraná, que foi analisado pela metade, ou seja, em mais uma reunião nós devemos finalizar, e de São Paulo. O de São Paulo, a COA foi convidada a participar de uma reunião na próxima semana com a Comissão de Organização e Administração do CAL de São Paulo, que até não tem esse nome, tem outro nome. E, então, o pessoal de São Paulo está bem preocupado com o seu regimento. O regimento interno do CAL de São Paulo está causando vários problemas de funcionamento ao Conselho. Eles gostariam de conversar um pouco sobre o regimento geral, que, na verdade, se rebate no regimento interno daquele Conselho. Então, vamos participar semana que vem numa reunião ampliada da COA, ou o nome que seja, que eu não lembro agora, do CAL de São Paulo. É isso, colegas. Obrigado, Gislaine. Bom, a palavra está com o plenário ainda. Alguma inscrição mais? Não? Fazer um... Sim, Renato? Renato Nunes. Não, eu só queria comunicar que eu estou aguardando a chegada do colega Napoleão, que é o coordenador, para fazer o relato. Tem certas coisas que estão no controle dele que eu queria, então, pedir desculpas pela comissão, que já ele está aí. E me ocorreu fazer um comentário também,
Primeiro, a satisfação dessa notícia que a Gislaine nos dá, que o regimento de São Paulo é absurdamente errado. Foi um produto político do momento e agora acontece, ele está revelando todos os vícios que a gente já tinha apontado há 3 anos atrás. Então, é com satisfação que eu tomo conhecimento disso. E o que me ocorreu é que nós temos, por observações que eu tenho feito na imprensa, especialmente no litoral norte, e tem um pouco a ver com o comentário feito pelo conselheiro doutor, quanto à presença do CAU na sociedade. Eu acho que, citando uma filosofia futebolística muito em moda no Brasil, eu diria que juiz bom é o que não aparece. Eu acho que o CAU não tem que ficar na ponta dos comentários, mas nós temos muitas ações que têm um reflexo e um significado tão sério para a sociedade, para as várias cidades, e nós tratamos isso no âmbito profissional, entre nós. Eu acho que nós deveríamos fazer um plano de trabalho junto com a nossa assessoria de imprensa para que a gente triasse e filtrasse e promovesse divulgações, não como se fosse o CAU, mas de temas que são da importância da sociedade que os arquitetos estão mexendo. Eu acho que seria mais eficaz o surgimento da nossa presença quando, por exemplo, a gente estivesse discutindo publicamente, através de artigos na imprensa, não sei como é que isso pode ser organizado, os absurdos dos programas habitacionais no Brasil, que eles estão sendo feitos de uma forma que não tem nada a ver com urbanismo, né? A gente sabe essas críticas todas. Então, existem exemplos, existem situações de interesse da sociedade que são tema do nosso trabalho, que não são colocadas para a sociedade dessa forma. E a gente não pode ficar preocupado em aparecer como um órgão burocrático que fiscaliza, que orienta o trabalho do profissional, e sim o resultado desse trabalho. É isso que eu queria comentar. Desculpa. Obrigado. Obrigado, Renato. Hoje, no final da ordem do dia, a assessoria de imprensa, né, de comunicação, vai fazer um relato geral sobre essas tarefas aí, acho que podemos aproveitar para discutir essas questões de comunicação também, não é? Colega Ricardo? Bom dia a todos, colegas, presidente, funcionários. Após 4 meses de ausência às plenárias, quando Santa Catarina foi representado pelo colega Ronaldo de Lima, retorno, já estava com saudade desse debate, dessa troca de tantas informações entre os colegas, com diferentes visões e que todos querem a contribuição para a arquitetura. A minha vinda para cá já começou muito auspiciosa, porque já encontrei o colega Simão no aeroporto, embora não tenhamos combinado nada, já foi bacana, já vi conversando com ele. Entro no avião da TAM, tem a revista de bordo, que trata especificamente do tema arquitetura, que é também uma novidade, talvez, para a sociedade entender. E ali, no seu momento de lazer, enquanto passa as horas do voo, compreender um pouco mais a capacidade do arquiteto. Então, já o momento começou bastante interessante. E também eu gostaria de aproveitar o momento da fala, de parabenizar o presidente por estar ativamente nas mídias, trabalhando a questão da reformulação para acabar com o regime de contratação entregada dos projetos. É difícil essa batalha, a nossa assessoria parlamentar também tem se desdobrado para que isso tenha um resultado interessante para a categoria. Não bastasse a sociedade não compreender a fundo o papel do arquiteto, vai o governo e entrega um cheque em branco para as empreiteiras, né? Então, parabéns, presidente, que continue nessa luta aí, esperamos ter um resultado positivo.
Obrigado, Ricardo. Vamos, vamos. A luta continua. Colega Cássia. Pegando aí o que o colega falou, eu só queria também parabenizar, presidente, e dizer que lá em Mato Grosso, essa campanha, né, colocada nos principais jornais do país, em Mato Grosso, principalmente em Cuiabá, isso teve uma repercussão na mídia, né, escrita, por termos 5 fotos, né, no material de propaganda do CalBR sobre as obras do VLT em Cuiabá, que não se concretizaram, né, mal saíram, aliás, nem papel tiveram, porque não tiveram projetos, né? Então, foi muito interessante e a gente divulgou bastante. Foi assim, eu achei muito importante, porque, de qualquer forma, isso também repercute na nossa profissão, e, para mim, isso também já começa uma campanha de valorização da profissão de arquitetura e urbanismo. E também, pegando esse gancho do colega aí, que ele falou da TAM, eu também me surpreendi ontem no voo, e eu achei até muito interessante, porque, quando eu entrei no voo da TAM, eu me deparei e sentei com um colega presidente do CAL, do CREA, Mato Grosso, o engenheiro Juarez Samariego, né, e a gente, às vezes, está sempre nesses embates, inclusive porque o CREA-MT não passou os recursos, né, para o CAL, né, para o CAL-BR, para o CAL-MT, e foi muito engraçado, porque a gente sentou na mesma fileira, né, e, de repente, começou toda propaganda e a revista de bordo, tudo era sobre arquitetura e urbanismo, né? E nesse mesmo voo estava o presidente do CAL, né? O colega Wilson, junto comigo, mas não sentou. E aí ele até falou assim: Cássia, eu ia escolher a poltrona do meio. Eu falei: ia ser ótimo, né? Juarez, você e eu. E tinha mais duas ex-alunas, arquiteta. Então o voo foi bastante interessante, né? Entre engenheiros e arquitetos, e daí a propaganda em cima da arquitetura e urbanismo. E eu cheguei aqui muito satisfeita com o voo e com a repercussão da propaganda do CalBR no meu estado. Obrigada, presidente. O construtivo, né? Nós até, não sei se já mandamos, né, mas até fizemos uma mensagem lá aos responsáveis, né, pela revista do TAM, da TAM, né, cumprimentando pela quantidade de matérias de qualidade, né, sobre arquitetura e tudo, né. E, por falar nisso, nós não temos outros inscritos aqui, então vou tomar a palavra aqui um pouco. Por falar nisso, ontem nós recebemos aqui também a visita do secretário de Cidades, lá de Mato Grosso, né, nosso colega Eduardo Quileto, ex-conselheiro aqui, né, do CAL Brasil. Ele estava a trabalho aqui, né, no Ministério da Cidade, no Ministério dos Esportes, e tivemos uma reunião de uma hora também para discutir assuntos assim, de interesse comum, e estamos, até por ideia dele, e a partir desse material que publicou as obras de Mato Grosso também, já tem um outro que publicou antes sobre o Ceará, e tem, enfim, essas obras que começaram sem projeto e não terminaram, né? Perderam prazo, estão semi-paralisadas. E a de Mato Grosso, inclusive, é muito chocante, né, porque vem o viaduto com a base para os trilhos e termina, de repente, aí continua um posteamento no meio, assim, né, quer dizer, demonstrando realmente uma ausência completa, né, de planejamento, né. E, então, estávamos pensando para a próxima reunião plenária aqui, que vai ser normal, de 2 dias, trazermos o Eduardo Quileto e outros colegas que estão em secretarias de cidade, desenvolvimento urbano, habitação, essas coisas, para abordar exatamente essa questão das obras públicas sem projeto completo, sabe? Para vermos, né? Porque o melhor efeito é esse, é a demonstração, né? Quer dizer, é patente que não funciona, né? Quer dizer, sem planejamento, toda despesa tende ao desperdício e, na mais ampla acepção da palavra, né, não só o desperdício de recursos, mas o desperdício da oportunidade, né, de organização
de organização da cidade, essa coisa toda, né, que vocês, que nós todos sabemos aí bem, né? Bom, se não temos mais inscritos, eu vou fazer um breve comentário aqui também sobre a agenda institucional nossa, né? Os colegas recebem, né, as informações aí da nossa pauta, mas eu vou destacar uns pontos aqui que institucionalmente são importantes, né? Dois no Supremo Tribunal Federal e dois no Congresso Nacional. Nós recebemos aqui e demos apoio e acompanhamos, né, o colega vice-presidente do CAU do Rio Grande do Sul, acompanhado da assessoria jurídica, né, do CAU do Rio Grande do Sul, que, junto com a nossa assessoria jurídica, seguiu para uma audiência com o ministro Luiz Fux, do Supremo, né, sobre uma discussão em curso que trata do regime jurídico único, né, nos conselhos profissionais. Há um parecer, uma decisão monocrática, né, do ministro Fux, que ainda vai ao plenário do STF, entendendo aos conselhos profissionais também deve ser aplicado o regime jurídico único, no caso lá estudado do Rio Grande do Sul, de acho que uns 10 conselhos regionais ou estaduais lá do Rio Grande do Sul, e isso ainda vai a plenário, né? Então, o colega vice-presidente do Rio Grande do Sul, mais as assessorias jurídicas, foram conversar com o ministro Fux para se informar um pouco melhor, já que essa questão não envolve só e apenas trocar, né, de seletista para estatutário, né? É uma questão bem mais profunda, né, que envolve adequação, se isso prosperar, né, e nós precisaríamos estar atentos a isso, né, e preparado para ver como é que trataríamos disso, né? Se isso prosperar, haverá também mudança na própria estrutura organizacional, de cargos, salários, etc. É uma mudança bastante mais ampla, inclusive de responsabilidades do Estado sobre o Conselho, porque até aqui é uma autarquia especial, corporativa, pelas quais, né, todos os conselhos estaduais e federais, são mais de 500, né? E o governo brasileiro não tem nenhum envolvimento, né, nem na indicação de conselheiros, nem na indicação de dirigentes, e nem responsabilidade com arrecadação, né, uso dos recursos que sobram, né, e na eventual ausência, né, responsabilidade sobre salários, essas coisas todas, né? Então, é algo bastante complexo, né, e que, se for nessa direção, é possível até que retorne uma figura jurídica que nós ouvimos falar muito na década de 90 para 2000, quando estávamos discutindo muito no Ministério do Trabalho a criação do nosso conselho, que é uma agência nacional de profissões regulamentadas, né? Quer dizer, se essa ideia retornar, por consequência, né, de uma eventual decisão assim do regime jurídico único, aí mudará profundamente a organização profissional no Brasil. Profundamente, né? Porque aí passará o Estado os governos passarão a assumir as rédeas, como acontece com as agências, né, de águas, de energia elétrica e tudo, né? Então, é uma alteração, há a possibilidade dessa modificação profunda. Os que estavam aqui naquele seminário CONFIA-CAU-BR, na palestra de abertura do coordenador do Conselhão, o nosso amigo do COFECI, o Viana, Augusto Viana, ele abordou, inclusive, esse assunto, né, essa possibilidade da criação de uma agência nacional para as profissões regulamentadas. Não conheço em nenhum outro lugar do mundo, não, uma figura desse tipo, não. Mas, vejam, a arrecadação dos conselhos profissionais, não é? Os recursos que viram o ano, que se tornam
como é que chama? Vamos dizer, como é que fala? Patrimônio, né? Capital, né? Que vira capital e se junta, quer dizer, isso tudo voltaria para o Tesouro. Né? Enfim, são muitas mudanças, inclusive a mais expressiva seria essa da indicação, né, dos conselheiros e dirigentes ser feita por organizações, pelo próprio governo e tudo. Né? Eu acho muito difícil que isso prospere. Não acho nem bom nem ruim, né? Acho difícil que isso prospere. Em todo caso, se prospere, nós temos que estar preparados, nos antecipar, e então pedir para a nossa administração, né, o Andrei, o Dr. Medeiros, que analisem, né, eventuais cenários, né, para a gente não ser pego desprevenido, né, numa situação assim, né. Uma outra pauta também no Supremo foi com o ministro Dias Toffoli. Né? Nós estivemos lá junto com o Instituto Brasileiro de Planejamento Urbano, se não me falha a memória, esse é o nome, e um representante do Instituto de Arquitetos do Brasil, para tratar de uma ação direta de inconstitucionalidade contra uma lei distrital que trata de condomínios, trata da legalização de condomínios, né, desses condomínios urbanos. Né, e a lei distrital, ela fez um malabarismo muito interessante entre a 6766, né, que trata do uso do solo, né, com a lei de condomínios verticais, né, de condomínios internos, de edifício, né, como é que se organiza um condomínio. Então, eles misturaram as duas coisas e saiu uma terceira, que nessa mistura, né, legalizaria, né, esse tipo de organização urbana. Né. E a nossa preocupação, por isso que mais que nós pedimos essa audiência com o ministro Toffoli, que está como relator desse assunto, e pediu vista, aliás, está com relator, não, ele pediu vistas do processo, né, porque há a perspectiva de uma repercussão geral dessa lei distrital, né, para todo o país. Né? Então, nós manifestamos nossa preocupação, chamamos atenção para as impropriedades e tudo, e o ministro Toffoli se mostrou bastante sensível, né, a essa argumentação, e ainda somou mais uma, né, que é o fato do Distrito Federal ter uma legislação específica, né, que mistura um pouco também município com Estado, né, então, que não, que mesmo que chegasse a uma aprovação, que nós a uma aprovação dessa lei, vamos dizer assim, não poderia torná-la, vamos dizer, dar-se repercussão geral a ela, porque o Distrito Federal é um caso diferente. Né? Mas o importante mesmo é a essência. Né? Quer dizer, essa mistura que foi feita entre duas leis, saindo com uma terceira, que é absolutamente imprópria para o planejamento das cidades. Né? Sim, Cássia, uma parte... semelhante em Cuiabá, né, que eu achei fantástico na época. Foi exatamente pegamos a lei, era a questão de condomínios urbanísticos lá, né, condomínios de lotes, que não tem na 6766, né, e que não tinha como regularizar, justamente porque os condomínios, de acordo com a lei que rege, eles devem ter a unidade residencial construída no lote. Então, esses condomínios, esses loteamentos fechados, de qualquer maneira, eles são, de certa forma, ilegal sob a luz da 6766. E, como estava ocorrendo muito isso em Cuiabá, no começo da década de 90, e o que eles estavam fazendo em Cuiabá era burlar mais ainda, porque eles aprovavam o condomínio, o condomínio como casas, né, como condomínio, mas não construíam e vendiam e só vendiam os lotes. E nisso começou a entrar outros tipos de empreendedores da mesma forma, como são os Alphavilles, né, e outros,
que são condomínios fechados e que não estão à luz da 6766, né? E daí um colega, arquiteto e urbanista, que esteve à frente do Instituto de Planejamento e Desenvolvimento Urbano de Cuiabá, que é o José Antônio Lemos dos Santos, inclusive formado aqui na UNB, ele teve uma sacada que eu achei interessante naquele momento, que foi exatamente isso. O que, que a gente fez? A gente pegou todos os... fizemos uma lei municipal onde... para fazer o loteamento fechado acima do lote máximo permitido na nossa lei de uso e ocupação, a gente remetia para a lei de parcelamento, e daí você tinha que deixar aquelas áreas que a lei de parcelamento exigia fora do condomínio. Foi uma forma que a gente encontrou para que pudesse aprovar os loteamentos fechados, mas, com isso, também não... não ficássemos na cidade sem áreas públicas ou comunitárias, né, para uso institucional, que a 6766 assim exigia. Então, eu vejo que essa questão dos condomínios urbanísticos, eles só vão ser, digamos assim, melhor definidos e regulados a partir da revisão da 6766, que me parece que tem isso como um dos... focos, né, dessa revisão, né, porque não adianta mais fecharmos os olhos diante de empreendimentos que estão alastrados no país inteiro, mas que não têm adequação na legislação vigente. Né. Eu não sei se essa lei distrital é nesse sentido, mas, se for, tipo assim, o foco, o objetivo maior era mais ou menos a preocupação que a gente teve em Cuiabá duas décadas atrás. Isso. Tem a lei 6766, que trata do uso e ocupação do solo. Né? E essa lei dos condomínios, porque um condomínio vertical tem áreas comuns também. Né? Então, disciplina, naturalmente, e as unidades são as unidades habitacionais. E as áreas comuns que são restritas ao prédio. Né? Então, eles essa lei distrital pega esse raciocínio e transporta para o urbano, onde os arruamentos, os espaços... aspas, públicos e os de uso comum, e tudo passam a ser também restritos. Aqui em Brasília já existem vários, você tem que botar carteira de identidade para entrar, é um negócio problemático mesmo. Né? Então, espero que o Supremo Tribunal Federal, vamos dizer, decida com sabedoria, né? E, para isso, nós colocamos a nossa contribuição técnica, né, à disposição. Né? Maria Elisa? Bom dia a todos. Esse é um assunto, presidente Haroldo, muito sério, porque essa expansão de uma ideia de cidade em núcleos fechados, ela já atingiu a moradia dos mais pobres. Né? Então, no Minha Casa Minha Vida, esse foi um problema detectado por um estudo longo feito por várias universidades, em várias regiões metropolitanas, né? Esse estudo está pronto e publicado pelo Observatório das Metrópoles, e esse estudo aponta que um dos maiores problemas que a gente tem de gestão do ambiente urbano é exatamente os condomínios, os grandes condomínios fechados que estão sendo feitos pelo programa Minha Casa Minha Vida, que transfere para o morador o ônus de manutenção dessas áreas coletivas, gera uma série de problemas de gerenciamento, né, desse espaço e isola essas áreas da cidade. Bom, esses problemas estão lá apontados e, no nosso modo de ver, nosso do grupo que discute isso, não é? Uma boa parte das questões enfrentadas pela implantação do programa estariam resolvidas se não fossem implantados em condomínios, mas se fossem, de fato, bairros articulados com a cidade. Então, eu vejo essa discussão que a gente imagina no condomínio dos ricos, né? Belo Horizonte é cercado por isso, nas nossas áreas de reserva de água, né? Estão hoje todas ocupadas por condomínios, mas o problema fica mais complicado ainda quando a gente trabalha em todas as faixas de renda que hoje estão incorporando isso. Então, é bem-vinda essa gestão, né? para que esse ponto de discussão volte à pauta mesmo. Opa.
tudo o que acontecer, vou procurar manter os colegas informados, porque muitas vezes acontecem casos, como a Cássia, você, estão chamando a atenção, que podem contribuir, né, para essa assessoria, né, que a gente procura prestar aí ao Supremo, ao Congresso Nacional e tudo, né. E do Congresso Nacional, nós tivemos também duas agendas lá importantes, me parece, né. A primeira, uma audiência pública sobre gestão metropolitana, né. Nós fomos solicitados a fazer uma explanação lá e depois participar de uma mesa redonda, né. Foi também muito interessante, com a presença expressiva, né, de parlamentares e áreas interessadas. E as discussões foram as mesmas, né, quer dizer, muito semelhantes a outras que a gente tem ido, né, e que reflete o que nós discutimos no nosso seminário legislativo, que inclusive serviu de base para a minha participação lá, para a minha explanação, sobre a falta de uso, né, dos instrumentos postos pelo Estatuto da Cidade, né, postos à disposição, né, da administração pública pelo Estatuto da Cidade, e agora acrescentados, complementados, né, pelo Estatuto da Metrópole, e a preocupação, né, dos prefeitos, principalmente, em como aplicar o Estatuto da Metrópole, inclusive pelo veto ao fundo e por outras dúvidas que exigem, já começam a entender que precisa de regulamentação, aí começam essas leis que nunca podem funcionar, porque precisam de regulamentações e que tais, né. E eu, vamos dizer, de tudo que foi discutido, o ponto novo que entrou foi a nossa defesa, né, pela criação dos institutos de planejamento metropolitano, né, e o resgate, né, dos institutos de planejamento municipais também, né, quer dizer, tantos institutos importantes que nós tivemos, né, e que têm que se transformaram em estruturas burocráticas e não mais, não mais com aquela força e importância que tinham no planejamento, né, das cidades e tudo, né. E a outra audiência pública foi já nessa semana, ontem, com a Frente Parlamentar de Ambientalista. Frente Parlamentar Ambientalista, pediram para a gente falar sobre ambiente e gestão urbana. Conversamos lá um pouco também, a partir dessas discussões que nós já temos tido aqui dentro. Foi muito interessante, com a participação muito ativa do nosso colega deputado Edmilson Rodrigues, né, e tinham muitas organizações ambientalistas e tudo, essa coisa toda, e ficou acertada a nossa participação numa próxima para falar exatamente sobre paisagem urbana, né, paisagismo urbano e tudo, que eu estava pensando em conversar depois com a colega Alana, com a comissão, estávamos pensando em recomendar a participação da colega Letícia Hart, né, da presidente da ABAP, que tem trabalhos importantes nessa área de paisagem urbana, né. Mas, enfim, são agendas que têm sido, vamos dizer, muito construtivas e refletem, né, o trabalho da nossa assessoria de institucional, legislativo institucional, enfim, e o que vem acontecendo, a nossa participação também nos estados, esse trabalho todo. Então, acho que o povo, vou até olhando aqui para Luciano, eu vi o Heitor no caminho aqui, eu acredito até que, de fato, está, Heitor, está, pouco a pouco, né, nós estamos conseguindo, né, nos colocar como também como referência, né, nessa discussão, no que nos compete aí, né, como uma organização de registro, fiscalização profissional e responsabilidade pela qualidade, né, do ensino e da prática profissional da arquitetura no Brasil. Vários órgãos de imprensa também têm nos procurado, aí também vale um elogio aqui à nossa assessoria de comunicação integrada. Nessa semana mesmo tivemos uma conversa longa com o Globo sobre uma matéria especial que vai sair sobre habitação, sobre habitação
no país, particularmente de baixa renda, assistência técnica, essa coisa toda, né, e as outras alternativas, né, de gestão urbana, né, quer dizer, os concursos, né, para assentamento digno, né, de favelas, e tudo, para reorganização urbana de favelas, a partir de experiências que nós temos, né, realizados, principalmente no Rio de Janeiro, em São Paulo, e tudo, e as demais alternativas, né, que nós sempre temos defendido, né, há décadas, né, vimos defendido, e eu tenho a impressão que a presença do CAU está reforçando, né, mais ainda, por esse suporte administrativo todo que nós temos, né, o Júlio, a Luciana, aqui e nos estados, né, os Júlios e as Lucianas que existem nos estados, né, estamos conseguindo repercutir, né, todo esse trabalho que as entidades nossas sempre desenvolveram, né. Estamos conseguindo nos somar a isso, eu acredito, sabe? Bom, nada mais, nenhuma observação a mais, podemos... Colega Heitor. Bom, aguardei assim, um comentário sobre desdobramento sobre os seus informes. Como não teve, vou colocar assunto novo, tá? É uma sugestão para o Conselho Diretor avaliar a conveniência ou não nesse primeiro módulo de informes das comissões, nas reuniões plenárias, no final, tem um espaço livre para comunicar do conselheiro, não ficar só no final, porque no final não gera nenhum debate, né? Porque assim, já é despedidas, enfim, né, agradecimentos, etc. Né? Eu me lembro bem que, não sei se por uma ou duas oportunidades, nós fizemos esse debate livre, na época que Miguel ainda nos honrava com a sua presença, e ele enaltecia muito isso, né, e fazia até uma comparação com o pinga-fogo do Congresso, né, sem nenhum, assim, não é nenhum, uma espécie de querer ter nenhuma ingerência sobre a programação das comissões, mas assim, tem assuntos que não estão na ordem de prioridade das comissões, mas assim, alguns conselheiros podem perceber que esse assunto está na ordem de prioridade dos arquitetos do seu estado. Por exemplo, a questão da aprovação de projeto é uma coisa que precisa discutir isso aí. É urgente essa discussão. Só sabe do problema quem atua na profissão. E eu sei do problema porque eu atuo na profissão. Os colegas do meu estado que convivem comigo sabem do problema porque atuam na profissão. É um negócio inaceitável, sabe? Essa relação de aprovação, principalmente a demora dessas aprovações. E isso é uma coisa que é uma obrigação nossa, está prevista na lei. O Conselho não só ele é responsável pela defesa das prerrogativas do exercício da profissão, está claro, prerrogativa do exercício da profissão. Não é uma defesa corporativa do arquiteto. As prerrogativas do exercício estão sendo afetadas de maneira muito grave nesse processo de aprovação. Então, esse é um tema que eu acho que a gente tem que enfrentá-lo, sabe? Tem que discutir, tem que aprofundar e tem que resolver. Porque, dessa forma, o Conselho ele começa a atuar e fazer uma diferença para o profissional. O profissional vai perceber que é um novo Conselho. É um Conselho que vem de encontro aos seus anseios, às suas necessidades de aperfeiçoamento da prática profissional, que também é uma atribuição do Conselho, né? Então, assim, um outro assunto que é fundamental, que nessa reprogramação nós tivemos que retirar do nosso orçamento, foi o escritório móvel. Tiramos, reformulamos, por alguns motivos, mas o principal deles é que não tem regulamentação. Então, nós não queremos fazer ação que não existe regulamentação. Tem vários conselhos que estão fazendo, escritório móvel, escritório fixo, escritório de tudo quanto é tipo por aí afora, porque a gente não regulamentou essa questão, que eu acho que é fundamental para o processo de fiscalização dos estaduais. E outras pautas, por exemplo, uma das pautas que o presidente sugeriu no início, sempre no começo de cada ano, ele fazia uma relação de temas que seria interessante ser discutido pelas comissões, é a questão do estagiário da arquitetura. A valorização do profissional começa pela atuação do estagiário. Isso depende de nós, só de nós, arquitetos, né? Discutir a questão do estagiário, a relação do estagiário no escritório de arquitetura, que é presente em quem faz projeto. Os estagiários são fundamentais para a produção da arquitetura hoje no Brasil. E eles ficam à mercê de nenhuma regulamentação, de situações as mais discrepantes possíveis, né?
por a gente não, então, discutir essa questão, que também acho que é fundamental para a prática profissional. Então, senhor, deixo como uma sugestão para o conselho, diretor, ver se abre esse espaço para que a gente levante alguns temas, se for de interesse dos colegas discutir, bem, se não, enfim, quem levantou fica ali e acabou-se, né? Então, é isso. Eu acho uma boa ideia também, as duas, né? Quando eu fui presidente do IAB duas vezes, né, do IAB Nacional duas vezes, os que estavam na época, né, Simon, Janot, Maria Elisa, enfim, colegas aqui que participam, Renato, né, devem lembrar que eu sempre abria as reuniões do Conselho Superior com pinga-fogo, né? Então, destinávamos, Maria Laís, né, destinávamos a primeira hora a essa descompressão, assim, uma discussão livre, né? Que em capoeira a gente chama de esquenta-banha, né? A hora que a coisa aquecimento mesmo, assim, né? Mas aí discussões gerais, picadas, assim, né? O que der na telha, né? E agora essa outra discussão acho fundamental, quer dizer, não é nem eu acho que é discutir realmente o que justifica esse tipo de aprovação de projeto que é feito no Brasil, né, na arquitetura, porque não tem para instalações, nem para cálculo estrutural, nem para ar-condicionado, nem para nada, é para arquitetura, quer dizer, você tem que fazer um exame de ordem a cada projeto que você vai aprovar na prefeitura. Isso é algo, não sei como aconteceu aqui, que nós precisamos trabalhar para reverter, e já há trabalhos muito interessantes em curso, né, aqui no Distrito Federal, inclusive. O nosso colega Alberto de Faria, que era presidente do CAL, assumiu a subsecretaria que trata dessas questões de aprovação e licenciamento e tudo, e outros colegas que militaram muito tempo aí nas nossas organizações profissionais e estão com a proposta já pronta em discussão para acabar com esse tipo de aprovação de projeto, aprovar apenas as questões afastamentos, gabarito, uso, mas o que é interno ao projeto ser responsabilidade do arquiteto, o que trará para nós, particularmente para os CAUs estaduais, uma responsabilidade muito grande, né, para a fiscalização sobre a má prática profissional na eventualidade da burla deliberada, né, a legislação vigente, né, a legislação corrente, né, mas é uma discussão efetivamente importante também. Bem, são 10 para as 11, acho que nós podemos entrar, então, na ordem do dia, né? Se não houver nenhuma comunicação a mais. Então, vamos lá. O item 6.1, o colega coordenador da Comissão de Ética e Disciplina está conosco, é o projeto de deliberação plenária de julgamento de processo ético-disciplinar número 244971, de 2015, que tem por relator a nossa colega Ana de Cássia Abdala, mas eu passo a palavra primeiro aqui para a abertura do assunto ao colega coordenador da Comissão de Ética, Napoleão Ferreira. Bom dia a todos e a todas. Esse é um assunto que foi tratado na reunião da comissão. O processo, em grau de recurso, né, veio para a nossa avaliação e a comissão repassou o relato para a conselheira Cássia Abdala. Esse relato foi lido, né, na última reunião da comissão, e o relato da conselheira foi aprovado por unanimidade na comissão. Então, ela traz agora aqui o relato, já com uma deliberação da comissão, para submeter ao plenário. Né? Então, eu passaria a palavra conselheira, já poderia apresentar qual é a demanda, né? Qual foi o pedido de recurso e a posição que ela relatou, e a comissão unanimemente concordou, né? E aprovou por unanimidade. Por favor, Cássia. Bom, antes de começar o relato, eu gostaria de informar que foi pedido sigilo, viu, presidente, para esse processo pela parte denunciada, né? E mais um, se algum conselheiro gostaria de ver o nome, que a gente não vai falar o nome nem da denunciada, nem do denunciante, se quiser ver aqui, o processo está aqui comigo, né, para poder depois votar com mais tranquilidade.
Tá? Então, fica aqui o processo. Bom, vou começar o relato. Trato presente processo, não, processo protocolo SICAL número 244-971-2015. Assunto, processo ético em grau de recurso. Relator, conselheira Ana de Cássia Abdala Bernardino. Também eu gostaria de informar antes do relator, é que na reunião da Comissão de Ética da sede, o conselheiro Renato Nunes, ele não votou, né, já que ele era o relator do processo em São Paulo, e também pediu licença e se ausentou da reunião. Né, então, o colega Renato ele só voltou à reunião da sede após o julgamento desse processo. Bom, trato o presente processo de denúncia apresentada ao CAU São Paulo pelo denunciado em 14, pelo denunciante, né, em 14 de março de 2013, em desfavor da arquiteta urbanista, proprietária de empresa. O denunciante alega o recebimento de cobranças referente à reserva técnica decorrente da indicação de sua empresa para execução de um serviço. Informa que as cobranças estavam ocorrendo há aproximadamente 6 meses e de sua resposta quanto à ilegalidade de tal prática, descrita como infração pela Lei 12.378/2010, folhas 01 a 16 do processo. Em 3 de junho de 2013, a denunciada foi notificada sobre o teor da denúncia por meio de notificação preventiva, emitida pela fiscalização do CAU São Paulo, folhas 22. Logo após, em 17 de junho de 2013, a denunciada encaminha ao CAU São Paulo uma carta em resposta, onde alega não ter efetuado qualquer cobrança do que foi suscitado na denúncia e solicita o arquivamento da referida notificação, folhas 23 a 25. Após análise da diretoria técnica do CAU São Paulo, o processo foi encaminhado à Comissão de Ética e Disciplina, sede CAU São Paulo, em 27 de novembro de 2013. O relator designado, o conselheiro Renato Nunes, antes de qualquer análise sobre o mérito, solicitou que a Comissão de Exercício Profissional, sede CAU São Paulo, informasse se os denunciados, pessoa física e jurídica, estavam registrados no CAU São Paulo. Após a averiguação dos citados registros, a denúncia foi admitida pela Comissão de Ética e Disciplina, sede, e passou a seguir os trâmites processuais pertinentes, ou seja, dar ciência às partes, garantindo dentro dos prazos legais previstos a possibilidade da apresentação de defesa prévia por parte da denunciada. Folhas 28 a 33. A denunciada, dentro do prazo previsto, apresenta sua defesa, folhas 36 a 44, que, após analisada pelo conselheiro relator, emite seu relatório e voto, onde conclui que houve infringência do inciso 6, artigo 18, da lei número 12.378/2010, por cobrança de reserva técnica, sugerindo a aplicação da sanção de advertência pública à denunciada. O relato apresentado em 6 de maio de 2014, na reunião da sede, foi aprovado por unanimidade e a deliberação encaminhada para apreciação e julgamento do plenário do CAU São Paulo, folhas 48 a 53. A plenária do CAU São Paulo, ocorrida em 27 de novembro de 2014, aprovou, por maioria de votos, a deliberação da sede, consequentemente, o relatório e voto do relator, aplicando a sanção de advertência pública denunciada, folha de 62 a 69. A denunciada foi notificada do julgamento plenário por meio de ofício, recebido em 8 de dezembro de 2014, onde foi informada do prazo de 30 dias para apresentar pedido de recurso, folha 69 a 71. Em 23 de dezembro de 2014, a denunciada apresentou recurso, folha 75 a 88, e por meio do ofício Presidência número 052/2015, datado de 8 de abril de 2015, o presidente do CAU São Paulo encaminha à presidência do CAU BR o processo físico número 1000001578/2013, recebido em 14 de abril de 2015, além do trâmite por meio eletrônico pelo sistema SICAL, protocolo número 244-971-2015. Considerando a clareza no enquadramento da infração praticada pela denunciada,
caracterizada no inciso 6, artigo 18 da Lei 12.378/2010, artigo 18, abre aspas, constitui infrações disciplinares, além de outras definidas pelo Código de Ética e Disciplina, inciso 6, locupletar-se ilicitamente por qualquer meio, à custa de cliente, diretamente ou por intermédio de terceiros. Considerando a alegação da denunciada em seu recurso, que a parte legítima a figurar no processo ético-disciplinar deveria ser a sociedade e não a profissional, uma vez que a relação comercial foi estabelecida entre a pessoa jurídica e o denunciado. Considerando que a relação jurídica analisada neste caso decorre entre o arquiteto urbanista e o conselho profissional quanto à ética no exercício da profissão e que, mesmo sendo imputados às sociedades de prestação de serviços de arquitetura e urbanismo, a aplicação de sanções ético-disciplinares, em hipótese alguma, afasta a regra de responsabilização da pessoa natural do arquiteto e urbanista, como bem ressaltado na previsão do parágrafo 2º, artigo 19, da Lei 12.378/2010. Parágrafo 2º. As sanções poderão ser aplicadas às sociedades de prestação de serviços com atuação nos campos de arquitetura e do urbanismo, sem prejuízo da responsabilização da pessoa natural do arquiteto urbanista. Destacou-se. Considerando a inexistência no recurso interposto de qualquer fato ou prova documental que pudesse possibilitar um novo entendimento ao ato cometido pela denunciada, considerando a necessidade imediata do enfrentamento desta prática condenável eticamente e que tem contribuído para a desvalorização e banalização do saber, consequentemente, dos profissionais da arquitetura e urbanismo, e considerando a dosimetria tratada pela resolução número 58 e o entendimento do agravamento do fato por negligência, conforme disposto no inciso 2, artigo 3A, seção 1, capítulo 4 da resolução número 58. Voto. Ante o exposto, voto favoravelmente à decisão do plenário do CAU São Paulo, proferida em 26 de novembro de 2014, que aprova na íntegra o relatório apresentado pelo conselheiro relator e a respectiva deliberação da Comissão de Ética e Disciplina sede, ou seja, a manutenção da penalidade de advertência pública a arquiteto e urbanista por infração ao inciso 6, artigo 18 da Lei 12.378/2010. Brasília, 13 de agosto de 2015, Ana de Cássia Abdala Bernardino, conselheira redatora. Aí nós temos aqui a deliberação da sede. Juliana, a deliberação está com o nome do denunciante, vai deixar? Ou você tarjou? Tem que tirar, Juliana. Não pode passar, você não tarjou? Bom, deliberação número 029/2015, sede. A Comissão de Ética e Disciplina, sede, reunida ordinariamente em Brasília, DF. Tira da tela. Mas não está na tela. Reunida ordinariamente em Brasília, na sede do CAU-BR, nos dias 13 e 14 de agosto de 2015, no uso das competências que lhe confere o inciso 3 do artigo 49 do Regimento Geral do CAU-BR, após análise do assunto em epígrafe e considerando o relatório e voto apresentado pela relatora, conselheira Ana de Cássia Moraes Abdala Berardino, deliberou aprovar o relatório e voto que conhece do recurso, porém nega provimento pela manutenção da penalidade da decisão proferida por meio do acórdão proferido em sessão plenária do CAU São Paulo, do dia 27 de novembro de 2014, onde determina a aplicação da penalidade de advertência pública a arquiteto e urbanista por infração ao inciso 6, artigo 18, da Lei 12.378/2010. Aí nós temos também a minuta da deliberação plenária. Então, processo
protocolo SICAL 244971-2015, o interessado pede sigilo, o assunto é julgamento de recurso em processo ético disciplinar, a deliberação plenária DPO BR número 045-01-2015. Aprova a deliberação número 029-2015, sede CalBR, de 13 de agosto de 2015. Plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CalBR, no exercício das competências de prerrogativas, de que trata a seção 1, artigo 9 do Regimento Geral CalBR, reunido ordinariamente em Brasília, DF, no Hotel Mercury, no dia 27 de agosto de 2015, após análise do assunto em epígrafe E, considerando o disposto no artigo 9, inciso 10, da Resolução número 33 do CalBR, Regimento Geral, que determina que compete ao plenário do CalBR julgar, em grau de recurso, as questões decididas pelos CAUF, considerando o disposto no artigo 33 da Resolução número 34 do CalBR, que determina que, da decisão proferida pelo CAUF, as partes poderão interpor recurso com efeito suspensivo ao plenário do CalBR e, considerando o relatório e voto da relatora, conselheira Ana de Cássia Moraes Abdala Bernardino, referente ao processo ético-disciplinar, protocolo SICAL número 244971-2015, aprovado pela deliberação número 029-2015, sede CalBR, de 13 de agosto de 2015, deliberou aprovar a deliberação número 029-2015, sede CalBR, de 13 de agosto. Brasília, 27 de agosto de 2015. Haroldo Pinheiro Vilar de Queiroz, presidente do CalBR. Fico à disposição para eventuais dúvidas e gostaria de, também de comunicar que o nosso assessor jurídico, o doutor Eduardo, também está muito bem a par de todo o processo e poderá nos também ajudar aqui, se alguma dúvida, porventura, tiver com algum dos senhores. Em discussão, palavra com o plenário. Inscritos, inscrições? Sem inscrições? Colega Claudemir. Para efeito de esclarecimento, fui muito para esse, tanto lá em São Paulo como aqui na comissão, é um consenso, mas é importante esclarecer muito bem como é que houve essa comprovação, né? De que forma, qual foi as documentações apresentadas pela empresa que comprovaram, digamos assim, essa ilegalidade que está levando a, pelo menos eu não percebi no relato, esse fato comprovado, né? Qual foi realmente o instrumento utilizado pela empresa que sirva até de exemplo para outros, de repente, para punir possíveis ações que possam estar sendo feitas por colegas nesse Brasil afora. Não foi destacado realmente qual foi esse documento, eu só citei as páginas, mas foi, a denúncia foi encaminhada com todos a cópia de e-mails encaminhados pela empresa da denunciada, cobrando do denunciante o valor relativo a um serviço prestado por ele. E isso durante uns 6 meses. Né? E aí esse denunciante, ele já tinha respondido à denunciada que ele não iria pagar, porque estava incorrendo, né, num descumprimento de uma lei. E daí ele encaminha todos esses e-mails, as cópias dos e-mails, para o CAU São Paulo. Durante o processo, a denunciada, ela nega que a empresa dela tenha encaminhado aqueles e-mails, e aí ela diz que era uma outra empresa contratada, mas, no recurso, ela não comprova isso, né, que não saiu do provedor dela, não tem nada comprovando, a não ser as provas do denunciante, que são as cópias do e-mail, né, com o provedor da denunciada, e, em cima disso, a análise foi feita tanto no CAU São Paulo quanto no CAU BR. Tá? Os documentos estão todos aqui.
Obrigado, Cássia. Temos inscritos aqui pela ordem o colega Fernando Costa, colega Lana e colega Napoleão. Eu pergunto, o colega Napoleão, como coordenador da comissão, pode ter prioridade? Então, vamos lá, Napoleão, por gentileza. Eu só queria colocar para os conselheiros e as conselheiras que nós estamos colocando para votação, deliberação, julgamento, é um pedido de recurso, né? Então, o mérito do que aconteceu, ele já foi julgado em primeira instância, e, inclusive, digamos assim, a profissional que está denunciada, ela reconhece, né? Ela reconhece em primeira instância. Então, o mérito do recurso, que é? Um pedido, foi pedido para uma atenuação da sanção de advertência pública para advertência reservada. Essa foi a solicitação. Então, o que está em discussão realmente, quer dizer, é esse assunto, né? Quer dizer, está certo, esclarecimentos podem ser feitos, mas o esclarecimento ele não vai direcionar, digamos assim, ou definir a decisão do plenário. Porque a decisão do plenário é com base no pedido de recurso. Quer dizer, o que nós entendemos na comissão, só para colocar a partir do relato da conselheira Cássia, é de que a sanção aplicada, né, pelo CAU São Paulo, ela é pertinente com, digamos assim, os agravantes da situação. Então, quer dizer, agravou-se uma advertência para a situação de maior rigor, que é a advertência pública. Então, a proposta da comissão, a partir do relato da conselheira Cássia, permanecer, em segunda instância, a aplicação desta sanção, que deverá ser aplicada, se assim o plenário aprovar, em maioria, pelo CAU São Paulo, né? Então, advertência pública. Por quê? Porque entendemos, com base nas informações, com base, digamos, na resolução 58, que estabelece a dosimetria, que é um caso que houve um agravamento, não é? E não foi apresentado em grau de recurso, como disse a conselheira Cássia, nenhum fato novo que pudesse rever, né, esse nível de avaliação que nós entendemos que foi na dosagem, digamos, adequada para o problema. Só queria colocar que nós sabemos, e o CAU-BR, né, tem feito toda uma discussão sobre esse assunto, que este é um problema. Quer dizer, essa situação que se coloca aqui, né, é um problema que se coloca em nível, digamos, do desempenho da profissão no país. É isso. Certo. De qualquer modo, colega Napoleão, como os conselheiros devem votar, né, por acolher ou não, né, o voto da comissão, né, é natural que se busquem esclarecimentos complementares, né, ao texto, né, sem prejuízo, né, do que o colega aqui colocou. Né? Tá certo? Então, acho que a discussão é pertinente. Né? Pode ser feita para que fique bem esclarecido, bem claro, para que cada um possa votar de acordo com o seu entendimento e conhecimento da nossa legislação profissional. Né? Mas fica registrado aqui, né, o que o colega Napoleão ressaltou com relação essa informação adicional, né, que ele também traz ao plenário. Então, pela ordem aqui, colega Fernando Costa, na sequência, colega Lana Gilberto. Bom, eu queria dar os parabéns à Comissão de Ética pelo zelo, como foi feito o processo, o relato aqui, estou seguindo toda a sequência do relato que foi feito na comissão, a deliberação da comissão, e o que nós estamos julgando, que é o que nós vamos fazer, que é essa deliberação plenária ao final. Bom, eu queria sugerir, de sugestão, que na deliberação constasse o teor da deliberação da 029, porque senão fica uma deliberação remetendo à outra, né? Deliberou aprovar a deliberação número 29 da 7, que mantém, e aí tá, eu acho que fica mais claro para não ter que voltar uma pensada à outra. E na fala de Napoleão me veio a dúvida, porque pelo relato da conselheira Cássia, o recurso da pessoa denunciante é no sentido de que ela não seja apenada, mas a empresa seja apenada. E aqui o Napoleão declarou
que ela pede um abrandamento da pena. Então, eu fiquei na dúvida, porque no relatos, inclusive, ela fala lá claramente, a conselheira cita o artigo que remete que seja penado, que sofra ascensão, o profissional, a pessoa física responsável pela empresa. Então, tirar só essa dúvida para a gente ter mais clareza. Eu vou pedir para o doutor Eduardo explicar melhor isso. Vou dar a palavra aqui ao assessoria jurídica aqui da comissão. Peço um microfone móvel ali na mesa à minha direita. Bom dia, senhor presidente, conselheiros, demais presentes. A denúncia, inicialmente, ela foi direcionada à pessoa jurídica denunciada. E a nossa lei, a Lei 12.378, fala que é possível a aplicação de uma sanção ética a uma pessoa jurídica. Mas isso não afasta a responsabilidade da pessoa natural, da pessoa física, arquiteto e urbanista. E o conselheiro Renato Nunes, num despacho dele, num processo, muito bem colocou isso, e incluiu a arquiteta e urbanista, o profissional arquiteto e urbanista, também no polo passivo do processo. Então, o processo ele foi direcionado efetivamente em relação ao profissional arquiteto e urbanista, e a sanção foi aplicada a ele. Tá, muito obrigado. Quanto ao recurso, o recurso pedia, pelo que foi relatado pela conselheira, pedia que a sanção fosse aplicada à empresa, não à pessoa. E o conselheiro Napoleão aqui declarou, que não está no relato, que o que a denunciada recorreu a esse plenário é que que houvesse um abrandamento da pena, e não a questão da pessoa jurídica, da pessoa física, que não está relatado no processo. Então, afinal de contas, o que foi que pediu realmente? O recurso ele foi interposto tanto pela pessoa jurídica como pela pessoa física, arquiteto e urbanista. E no recurso há um pedido principal, que é justamente afastar a sanção. E um pedido subsidiário, que é, não afastando a sanção, que ela fosse abrandada. Então a análise foi feita nesse sentido, quando diz, olha, não há provas nos autos que mude a convicção do julgador em relação ao cometimento da infração. E quanto ao pedido subsidiário de abrandamento, foi ressaltada a questão da conduta negligente que motivou que ela ficasse mantida no patamar de advertência pública. Obrigado, doutor Eduardo. Pela ordem, a colega Lana Gilberto. Bom dia novamente. Eu queria só ressaltar essa questão que foi elucidada agora com o Fernando. Quer dizer, ela faz um pedido de abrandamento, e ao pedir este pedido de abrandamento, quer dizer, ela já está confessando, de certa forma, aquilo que ela não, em momento nenhum, no CAU São Paulo, ela falava que aquilo era uma coisa da empresa dela, que ela não tinha responsabilidade sobre isso. E aí, como o doutor Eduardo explicou, no pedido subsidiário, quer dizer, se não houver o abrandamento, que a culpa não recaia sobre ela, mas que recaia sobre a empresa, como se alguém da empresa tivesse mandado as correspondências. Agora, as correspondências são claras, inclusive, se alguém quiser ver o processo, as correspondências são muito claras, inclusive, com ela assinando e pedindo em letras vermelhas embaixo que fosse mantido sigilo, porque esse era um assunto sigiloso. Obrigado, Lana. Colega Anderson. Bom dia a todos. Parabenizar a Comissão de Ética, a relatora Cássia Abdala, e parabenizar também o denunciante. Né? Eu acho que esse não será mais refém dessa prática que está sendo, já virou, né, embrenhou-se em meio à nossa profissão. Na plenária passada, eu andei conversando com algumas pessoas nesse mix de lojas que tem aqui próximo,
E um dos donos de uma dessas lojas disse: o problema é muito pior do que vocês imaginam. Muito pior. De receber, às vezes, até ser coagidos. Enfim, parabenizar o denunciante. Eu acho que a gente tinha que ter, né, esse começo. E estamos iniciando hoje, né, essa questão da reserva técnica. Espero que isso acabe. A gente sabe que é uma coisa a longo prazo, uma questão cultural, né, infelizmente. Mas eu acho que é isso. Obrigado, Anderson. Colega Tostes. Parabenizar a Cássia pelo relato. Eu sempre recordo aí do nosso terceiro seminário legislativo, da mesa lá que propôs a discussão sobre a natureza das implicações que envolve as questões éticas e morais. E lembro aqui da intervenção do procurador do Estado de São Paulo, que, muito embora não haja no Código Civil e Penal nenhum dispositivo sobre a natureza legal desse assunto, mas ele envolve, de alguma maneira, aspectos muito peculiares se você irá gerar prejuízos a terceiros. E eu participei recentemente de um debate no meu Estado, onde muitos arquitetos participaram, e senti de boa parte deles que esse assunto, ele, de alguma maneira, fosse feito vista grossa sobre essa questão de que se chegasse, de fato, às vias de que algum profissional ele seria punido por isso. Nesse processo aí, fica muito claro que o profissional, além dele ter ciência do erro, do equívoco cometido, ele ainda faz a meia-culpa sobre a circunstância. Então, essa condição, ela, de fato, ela tem que ser aplicada àquilo que é exemplar. Porque, senão, o que é que vai ocorrer? Vai dizer: não, olha, havia todas as evidências possíveis sobre a circunstância, porém, não foi dado a questão específica, reservada, que ficaria só no âmbito do conselho e da profissional envolvida. Acabaria não tendo, talvez, o resultado esperado do que envolve esse processo. E esse tema da reserva técnica, ele, talvez os nossos colegas ainda não tenham despertado sobre o fato de que, enquanto se insiste na reserva técnica, você desvaloriza o exercício da tua profissão, pela qual você é contratado para realizar um trabalho desse tipo, né? Então, eu creio que deve ser com o voto do relator, por conta de evitar esses procedimentos futuros que são, em muitos casos, escusos. E esses são aqueles que chegam ao conselho. E aqueles outros milhares de ocorrem nos bastidores que nós não temos conhecimento. Obrigado. Desculpe, estava trocando uma ideia aqui sobre encaminhamentos, né? Mas não temos mais inscritos. Eu pergunto ao plenário se cada um, cada qual está suficientemente informado para votar. Todos formaram juízo, então peço que coloque na tela a folha de o sistema de votação. Então, os que acompanham o relato da Comissão de Ética e Disciplina digitam 1 para votar sim. Os que forem contrários ao relato da Comissão de Ética e Disciplina digitam 2 para manifestar-se contra. E 3, abstenção. Em regime de votação, por favor, digitem seus votos. Concluída a votação, com uma ausência, por favor, o resultado.
Então, são 25 votos acompanhando o relato e uma abstenção já manifestada anteriormente, né, do colega Renato Nunes, que havia participado do julgamento original. Então, aprovado por unanimidade, cumprimentos aqui à Comissão de Ética, à relatora e à assessoria jurídica, né, que apoiou essa discussão. Gostaria, como é o primeiro caso desse tipo que vem a plenário, gostaria de sublinhar a manifestação do colega Anderson, do Acre, sobre a iniciativa, não é, do denunciante, do lojista, que se sentindo extorquido, procurou a organização profissional responsável pela ética e disciplina na arquitetura e urbanismo, no exercício da arquitetura e urbanismo, para buscar socorro, para buscar proteção, né? O que é um dos fundamentos da existência do nosso conselho, defender a sociedade contra a má prática, a prática ilegal e as transgressões éticas e disciplinares. Que isso sirva de exemplo e incentivo, não para movimentos de denuncismo, nada disso, mas para que a sociedade, as pessoas se sentindo que se sentem atingidos por uma prática indevida da arquitetura e urbanismo, tenham a certeza que tem a quem recorrer, que podem recorrer ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo dos estados e que eles darão consequência e a análise fria necessária a procedimentos desse tipo, que, repito, não tem a ver estritamente com a relação entre o arquiteto e seu cliente, tem a ver com a relação entre o arquiteto e a arquitetura, a boa prática profissional, não permitir a degradação da profissão, e entre o arquiteto e os demais arquitetos, que, às vezes, pela prática de um só, são também contaminados, né, considerados pelo resto da sociedade como praticantes, pelo exemplo mau que um dá, que acaba contaminando os demais e passa a pessoa a pensar que todo arquiteto atua dessa maneira, e não atua. Não atua, isso nós podemos afirmar por tudo que temos discutido e considerado nesse diálogo, nessas discussões, particularmente naquelas que precederam a aprovação do Código de Ética e Disciplina da Arquitetura e Urbanismo no Brasil. Então, fica registrado aqui os cumprimentos. Colega Claudemir. E na realidade, presidente, eu vejo que esse processo foi amplamente pré-divulgado, digamos assim, nessa plenária, sobre o que estaria sendo em pauta de nossa... do nosso plenário, e que, da mesma forma, seja divulgado o resultado, né? Seja no Facebook, na News, por e-mail, que eu acho que foi todos esses meios de comunicação que eu cheguei a receber. Eu acho que, da mesma forma, outros colegas, eu acredito que todos receberam, e é importante divulgar também o resultado dessa decisão. Obrigado, Claudemir. Eu entendo que o rito é devolvermos agora o processo ao CAU São Paulo, que se responsabilizará pela aplicação da sanção, né, o que não impede a divulgação dessa discussão e, posteriormente, a divulgação do ato do CAU São Paulo, né, aí com todas as letras. Colega Renato Nunes. Senhor presidente, colegas, eu agora, uma vez deliberado e consagrado a decisão, me sinto à vontade para fazer um pequeno comentário. Eu acredito que a primeira repercussão favorável à limpeza desse aspecto da nossa prática profissional vai se dar justamente pelos fornecedores, porque, pelo que a gente avaliou e que todos estão avaliando, eles fazem constrangidos, eles se sentem... Foi, ao longo desses anos em que isso foi implantado, foi inoculado na cabeça dos comerciantes que eles não têm outro jeito senão concordar com isso. Claro, tem muita manobra no meio,
mas há muita gente como esse cara. Então, eu acho que nós vamos começar a ter uma sucessão de denúncias comprovadas, ou por depoimento, ou por documento mesmo, como resultado desse fato. Era isso que eu queria manifestar. Obrigado, colega Renato. Colega Lana Jupé, na sequência, o colega Luiz Afonso. Bom, tem duas questões. Primeiro, é a advertência pública. Então, na medida que a advertência é pública, a hora que voltar para São Paulo, obrigatoriamente isso vai estar publicamente divulgado para toda a sociedade. Certo? Eu só gostaria de complementar o que eu tenho falado sempre, em todas as minhas falas sobre esse assunto, que tem três situações muito graves na reserva técnica. Primeiro, tem grandes escritórios no Brasil inteiro que se beneficiam da reserva técnica, que mantêm seus escritórios com a reserva técnica, inclusive como garotos propaganda de grandes empresas. Isso é complicadíssimo, porque se você entrar numa licitação para qualquer arquitetura desse tipo, o grande escritório que está levando das grandes empresas leva até 30%, você não tem, primeiro que o cara é famoso. Então, nenhum arquiteto tem a menor chance de concorrer nesse mercado. Segundo, então, o próprio profissional está trabalhando contra ele mesmo. Segundo, para a sociedade. Porque quem pode pagar 10% e 15% para um grande escritório, 30%, está supervalorizando o produto. Porque não tem ninguém que pode tirar do seu lucro isso. Ou seja, quem não está com o profissional está pagando para que esses fornecedores paguem para os profissionais. Com certeza. Paguem para poucos profissionais que estão levando essa reserva grande. Porque, inclusive, a reserva ela tem um escalonamento. Ela começa com 3%, 5%, 10%, 15%, dependendo do ground do profissional. Então, isso é um complicador muito grande, certo? E o terceiro são os pequenos empresários, como esse que denunciou, que querem entrar no mercado e que não dão conta de pagar isso, porque senão o produto dele não concorre no mercado. Porque ele tem que entrar com um preço mais justo para concorrer no mercado. Então, a questão é muito grave, porque ela está pegando todas as pontas. Então, nós temos que discutir essa questão sem nenhuma paixão, mas, assim, não, porque nós, arquitetos, estamos sendo prejudicados, a grande maioria que não faz isso, que não tem como entrar em muitas licitações, porque não vai ganhar. Os pequenos fornecedores estão sendo prejudicados, e eles ficam à mercê disso. E, principalmente, a sociedade, que tem a maioria não tem profissional, e, quando vai a qualquer empresa, está pagando esse superávit do produto para que o produto saia com o dinheiro para pagar a reserva. Então, vamos lá. Desculpe, Luiz Afonso, eu não tinha anotado aqui o Ricardo. Então, o Ricardo, na sequência, o colega Luiz Afonso. Obrigado. Eu gostaria de completar o raciocínio do coletivo, lembrando que o número de profissionais que declarou no censo do CAL que atua em arquitetura de interiores, quase que a totalidade desse grupo de profissionais é a que acaba sendo enquadrada nesse questionamento da reserva técnica, gira em torno de 15%. Só que, se a gente for olhar, cruzar essa informação com o número de RRTs que são emitidas, há uma disparidade muito grande, não chega talvez a 5% do total. Me parece que, além dessas ações, que são, a meu ver, extremamente importantes, de tentar erradicar a questão da reserva técnica, há também, de tamanha importância, fazer um chamamento para que esses profissionais de arquitetura de interiores pratiquem a profissão com a dignidade que tem que ter. Façam valer o seu registro de responsabilidade técnica, ficando, talvez, melhor amparados perante o seu contratante,
E, através de algumas ações, não saberia nominá-las, mas algumas ações efetivas para que esses profissionais de arquitetura de interiores não sejam rotulados por aqueles maus profissionais. Não podemos transformá-los em vilões perante toda a sociedade. É óbvio que a gente precisa criminalizar aquelas situações que assim são necessárias. Mas há também o outro lado, nós precisamos incentivar esses profissionais, mostrar à sociedade que eles são capazes, competentes e atuam com ética. Obrigado. Temos aqui pela ordem o colega Luiz Afonso, colega Cássia e colega Napoleão. Vamos lá? Tudo da ética. Não, presidente, eu queria até fazer um comentário em razão do colega Claudemir, né, que falou sobre a divulgação, que tem que ser divulgado e tem que ser, inclusive, para todos os arquitetos do Brasil saberem, e para lembrar o CAU São Paulo, que o artigo 21, parágrafo 2º da nossa lei, diz o seguinte: depois de julgado o processo, ele tornar-se-á público. Então, é qualquer processo, tornar-se-á público depois que tiver uma deliberação. Eu só queria, para não passar em branco, que nós temos que botar na rua essa advertência. Obrigado. Obrigado, colega Luiz Afonso. Colega Cássia, na sequência, colega Napoleão. Pegando a fala ali do colega Ricardo, como eu faço também arquitetura de interiores, eu faço um pouco de tudo. Aliás, eu sou meio generalista na minha profissão. Eu gosto de urbanismo, de arquitetura de interiores e de arquitetura de modo geral. Mas essa questão que você falou aí, da questão de RRT, é que a gente, de certa forma, foi meio mal acostumado com o antigo conselho, onde a gente não fazia esse registro. Então, não dá para comparar o número de RRT com o número de profissionais que estão no mercado, né? Eu acho que agora que a gente começa a ter consciência, aliás, a gente já tinha, mas o outro conselho, sei lá, eu, sinceramente, eu lembro bem de mim quando eu fui participar de uma concorrência pública de interiores, de um projeto, e daí que eu vi que, graças a Deus, dois projetos maiores meus, eu tinha feito isso, porque eles me exigiam aquela declaração do contratante, que eu tinha feito, de repente, 2.000 metros quadrados de interiores, né, de projeto público. Bom, isso é uma coisa. Outra questão também é que a questão da reserva, ela não permeia só a arquitetura de interiores. Logicamente que ela começa com isso, com a questão da decoração, né? Mas a gente vê isso na construção civil, no projeto, né? Eu, há pouco tempo atrás, fiz um projeto de arquitetura de uma escola de quase 10.000 metros quadrados e, sinceramente, me incomodava o número de fornecedores que me ligavam oferecendo produtos e colocando a questão de você ter aquela reserva, né, aquele valor. Então, eu vejo que, infelizmente, isso alastrou, né? E daí o que a colega Lana coloca, eu também me preocupo, que eu estava até conversando com um amigo ontem sobre isso. Em qualquer loja que eu for, a loja, mesmo de construção civil, que dá reserva ao profissional, todos os preços dos produtos daquela loja já estão embutidos o percentual a ser dado no final ao profissional. Então, perde quem não tem o arquiteto, porque o arquiteto não ganha, que é condenável, mas ele também está pagando mais caro. Então, de certa forma, todos os produtos são onerados em função de uma pequena parcela, como você disse aí, que recebe. Entendeu? Então, é isso que é chato. Eu tive passei por uma experiência dessa, onde eu tive numa loja com uma cliente e que ela teve o desconto maior do que uma outra que foi sem mim, que não tinha me contratado, e que me contratou depois, e que a dona da loja me ligou e falou: Cássia, pelo amor de Deus, não fala que você pediu o desconto a mais, porque para outra, que é amiga dela, eu não dei, porque ela não tinha nenhum arquiteto. Veja, então a situação é grave, porque existe um preço maior para todo mundo, não é? É por aí.
Obrigado, Cássia. Colega Napoleão. Bom, esse debate é interessante. Um processo em grau de recurso suscitou, digamos assim, no plenário, um debate de política profissional. Né? E eu queria só relatar que essa discussão ela já vem ocorrendo nos CAUs estaduais. Eu já fui convidado pelo CAU de Alagoas e pelo CAU do Piauí para tratar fazer um debate, digamos assim, com os colegas desses estados, porque, de certa maneira, em outros estados também aconteceram reuniões nos CAUs. Eu sei, no CAU do Ceará, por exemplo, já teve alguma articulação nesse sentido. E há, de certa maneira, um problema que tem que ficar muito claro para os profissionais e para a sociedade. Eu acho que, quando o Conselho toma uma atitude como essa de hoje aqui, de reafirmar uma posição claramente, coloca que a função desse Conselho é defender a sociedade. Não é uma função corporativa de defender, digamos assim, de maneira passional, o interesse da comunidade profissional. Desde que esse interesse da comunidade seja um interesse público, desde que esse interesse seja um interesse legítimo, é legítimo, então, que o Conselho defenda a arquitetura e o urbanismo. Porém, quando? Como se constata aqui pelas colocações, né, que isso tudo gera problemas, né, até de ordem da economia do país, né, e nós sabemos outra coisa. Quer dizer, por que nós sabemos isso? Porque a imprensa coloca na televisão, nos jornais, que este problema, a chamada reserva técnica, outro nome que possa utilizar, ele não é uma exclusividade da nossa categoria profissional. Né? Aí não vou citar as categorias, mas todo mundo sabe, né, das denúncias de laboratórios e, enfim, outros setores aí, não é? Este é um problema, digamos assim, ético, que se coloca para as profissões liberais desse país. Nós temos que resolver esse problema, os conselhos têm que enfrentar isso, e nós vamos ter que resolver. E eu acho que o Conselho está num caminho muito coerente e dando exemplo às demais profissões, porque é um Conselho novo que já efetivamente faz valer, digamos assim, o que acertou com base no que a lei nos dava como prerrogativa, assume a responsabilidade e coloca o debate publicamente, através, inclusive, de uma campanha legítima, uma campanha sensata, racional, né, mas que não, digamos assim, escamoteia um problema que tem que ser resolvido. É isso. Obrigado, colega Napoleão. Alguma inscrição a mais? Pela minha lista, estamos encerrados. Não? Certo? Então, concluído esse ponto de pauta, já são 15 para meio-dia, eu sugiro que nós interrompamos nesse momento e retomamos às 14 horas, está bem? Não estranhe essa folga, não, hein? Nem acostume. Tá, okay, obrigado, então. Às 14 horas retomamos.